Bom dia, pessoal. Meu nome é Ingrid e eu me inscrevi no portal de empregos Gerando Vidas e eu consegui o encaminhamento na terça-feira e hoje, quinta-feira, eu vim para a entrevista e estou sendo encaminhada para comparecer à próxima entrevista. Boa sorte, que Deus te abençoe. Boa sorte a todos.